E a bancada do PT sempre defendeu a manutenção dos R$ 600. Você se lembra, nós, da bancada do PT, tanto na Câmara como no Senado, nós que decidimos, basicamente, a orientação de R$ 600 no auxílio emergencial, né? Você se lembra, o projeto do governo era R$ 200 durante 3 meses. E nós esticamos por mais tempo e colocamos R$ 600, né? E depois, quando o governo reduziu para 300, né, nós batalhamos para manter os 600. Não conseguimos, porque tanto o Rodrigo Maia como o Arthur Lira nunca quiseram votar esse projeto, nunca deixaram votar esse projeto de aumento para 600.